Olá, meu povo bonito, tudo bem com vocês? Vamos às promoções bombásticas da Natura. Galera, olha os preços que eu vou mostrar para vocês. Esses preços são com o cupom especial CN que já está aplicado aqui, tá? Então eu já coloquei o cupom especial CN aqui. Lembrando que o cupom bonitinho vai estar aqui na descrição do vídeo, mais o meu espaço digital, tá? O link clicável para vocês aproveitarem. Lembrando que algumas promoções aqui entram no desconto progressivo acima de 99. E também pode ser que a Natura durante o dia tire os produtos da seleção e o preço suba, tá? Então, pode ser que eu vou postar esse vídeo quando vocês forem comprar, pode ser que algum produto alterou o preço. Então, se vocês gostam desses itens, aproveitem porque as ofertas estão de matar. Olha o Pimenta Rosa comprando duas unidades, 54, Biografia Assinatura, R$ 49,96. Os Unas estão saindo R$ 83,60. Olha isso, galera. Espero que eu consiga fazer vocês conseguirem essas promoções ainda, tá? Então corre lá e lia. Tradicional R$ 51,96, biografia masculino R$ 49,96. Eu vou falando rapidamente, qualquer coisa é só dar uma pausa no vídeo, tá? Caiaque Pulso R$ 48,76. Olha o Crisca R$ 37,96, caiaque aero R$ 48,76, Ecos Maracujá R$ 44,72, essencial exclusivo R$ 99,92, Crisca Choque R$ 37,96. Ilha Laço R$ 79,92, Flor do Luar R$ 35,96. Egos Pitanga, Castanha, R$ 31,96. Caiaque Aventura, R$ 48,76. Del Corporal Luna, R$ 12,88. Açaí, Colônia Açaí, R$ 31,96. Homem Corágio, R$ 152. Flores Flutuantes, R$ 71,92. As águas, eu acho que todas estão saindo desse preço, tá, galera? R$ 25,96. Ecos Magia da Floresta, R$ 35,96. Química de Humor, R$ 41,96. Água Jabuticaba, R$ 25,96. Shampoo 2 em 1 Homem, R$ 20,72. Hidratante Macadâmia, R$ 18,76. Campos de Violetas Águas, né? R$ 25,96. Tá vendo? Estão todos os preços por R$ 25,96. Homem Sagaz, R$ 116. Creme de ameixa e gengibre, né? Creme não, o hidratante, R$ 37,52. O hidratante Amora Vermelha, R$ 37,52. O Cuba, R$ 48,72. O Elixir Antirruga, R$ 71,92. Caixa de sabonete, R$ 17,72. O protetor solar FPS 60, pele mista oleosa, R$ 27,92. O pele seca também está saindo o mesmo valor. Hidratante algodão, R$ 18,76. Desodorante erva doce, R$ 7,16. Colônia Body Splash, né? Algodão, R$ 21,16. Refil do hidratante Nospecan, R$ 18,80. E antitranspirante Aclarar, R$ 14,32. Lembrando que também vai estar aqui meu link clicável do meu WhatsApp. Se vocês quiserem receber novidades, lançamentos e promoções da Natura, é só me adicionar com a palavra eu quero. Se vocês tiverem alguma dúvida aqui de como comprar, também deixa aqui no. Me manda mensagem que eu respondo vocês, tá bom? Então, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, gente!